hoje está aqui com a minha prima, Camille! Oi, gente! Do canal Camille Ferrão, que tá aqui, os meus cartinhos aqui na descrição do vídeo, pra gente fazer um desafio super divertido, que é slime de olhos vendados! E bom, galerinha, esse desafio vai ser mais difícil. Vai ter que ativar de olhos vendados, então vai ser um super desafio de olhos vendados. Então, se vocês querem mais vídeos assim e mais vídeos com a Kaká, já vai deixando seu like. Vou deixar 5 segundos pra vocês se inscreverem e deixarem o like, tá bom? Então... Essa brincadeira hoje é dia de alegria e diversão. Eu sou a Dudinha com... Já se inscreveram? Já deixaram o like? Então você já é uma abelhinha ou um zangão e já faz parte da família Ferrão. Então bora lá! Vocês querem que eu mande um beijinho pra você? Então é só se inscrever no canal e deixar no comentário hashtag sou uma abelhinha ou hashtag sou um zangão, que eu vou escolher 5 comentários pra mandar beijo no final desse vídeo e nos comentários do próximo também. Então vamos começar. Camille já tá de venda de raposinha muito fofa. E agora eu vou começar a contar os ingredientes. Então vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Para. 7? Sim. Me dá aqui o 7. Ai, meu Deus. Galerinha, então... Pelo meu tato, eu já peguei o que eu não queria. O que que é? Cola glitter. Agora é você, né? Calma, menina. Pode? Pode. Olha, gente, olha o tanto de corante que eu ela jogou. Eu pensei que fosse cola glitter. Tá, agora sou eu. Gente, ela jogou muito, muito, muito corante. Eu acho que corante... Eu acho que você vai ter que pôr muita cola. Muita mesmo. Porque pra tudo isso de corante tem que ter 1 quilo, basicamente, né? Querida! Tá, agora vamos eu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Para! 9? Aham. Não pode tirar. Eu acho que é corante. Galerinha, a gente ajeitou assim pra não ficar na frente, mas eu não tirei a venda. E pelo, tipo, que eu tô tocando assim, eu acho que é corante. Então eu não vou ser tão lerda quanto a Camille. E, gente, se eu chamar ela de lerda, que a gente faz isso, essas brincadeiras, ela e eu aceitamos. Então, é uma brincadeira entre primas, tá? Poxa vida, eu tô chateada. Eu jurava que ela era cola glitter. Pode abrir? Pode. Ah, corante verde limão. Eu até sujei minha mão. Então, ah, gente, eu coloquei pouco. Agora eu preciso de 1 quilo de cola. Então vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Para. 18? Sim. Toma. Opa, querida. Isso é corante. Rosa. Vai ficar maravilhoso. Qual cor que dá? Meu pingo dá bem pouco. Tô me dando super bem. Bem pouco, né, Camille? Tá ótimo. Eu acho que vai ficar roxo, porque é azul turquesa. Mas não tem azul, então acho que vai ficar... Duda, mas difícil. O tanto que eu pinguei aqui... É, nem sei. É, parece ver. Vai ficar algo muito escuro. Então vamos começar, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Para! 7? 7. 3? 7. 7. Dá? Pelos meus status também... É glitter. E como glitter é bonito... Jesus! Tá. Ai, azul! Vai combinar! Só eu que tô me dando bem, gente. Ai, que bonitinho. Me dando bem e mal, né? Na verdade.
Gente, olha que lindo. É purpurina, na verdade, chateado. Que é mais, mais fino, mas vamos lá. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13? Sim. Não vai ficar tentando tocar. Vai, põe logo. Camille, querida. Gente, eu não sei. Eu acho que é... Não sei se é corante agora. Não, não é corante, que eu acho que é corante. Isso aqui é mais... Eu tô até com medo de mudar muito agora. Foi? Não, saiu nada. Saiu? Não. Então eu posso abrir? Não vale cheirar, querida. Já cheirei. Não tem cheiro de nada. Saiu? Aham. Uhum. Essa cola. Então, vamos de novo. Pode ir. 1, 2, 3, 4, 5. Para! 5? 5. 5, eu quero 5. Pelos meus tatos. Eu sinto que é a cola colorida. Porque ela é quadradinha assim. Agora resta saber que cor. Pode abrir? Pode. Ah, azul! A minha slime... Ah, não pode misturar agora. A minha slime vai ficar muito maravilhosa. Já não sei. Eu nem a tenho sua. Slime porque eu não tenho cola. Então vamos começar. Um, dois... Para. Dois? Sim. Isso é cola. Não sei qual é a cor. É cola colorida e eu já tenho dois corantes. Isso vai dar muito errado. Vai ficar muito feio, mas tudo bem. Tá caindo dentro? Não posso falar. Amarelo. Gente, qual é a cor que vai ficar isso aqui? Camille, não sei, não faço a mínima ideia. Agora sou eu e eu quero uma cola colorida. Eu tô com medo. Ou essa cola aqui, que vai crescer minha slime. Então pode começar. Um, dois... Para! Espuma de barbear. Olha, gente, tudo. Que bonitinho. Olha aqui. Ai, que fofo. Desce. Eu tô com a leve impressão que a minha slime vai ficar marrom, mas tudo bem. Vai ficar chocolate, Nutella. Eu sempre quis ter uma slime marrom. Vai ficar chocolate, Nutella. Então vamos lá. Para. Que isso, gente? Toma. Eu ia começar por um que ia te dar mais sorte. Ai, ai. Duda, eu acho que é espuma. Meu Deus, que é isso, gente? Toda vez que eu fui pros últimos, nunca deu certo. Vai. Querida. Deixa eu ver no zangue, porque é seu. Enquanto você tava jogando, eu botei na minha mão. Meu cabelo. Lavei hoje. Deixa eu te ajudar. Não, já foi. Vamos. Vamos para a próxima rodada. Ei, agora vamos para a quinta rodada. Meu Deus, já. Então pode. Para. É tinta. A gente tem que saber que cor é essa tinta. Eu não consigo abrir pra mim. Claro, querida.
aqui. Cuidado. Eu queria que fosse azul ou verde. Muito bom, agora vai ficar feia igual a minha. Eu espero. Eu espero, foi ótimo. Agora eu fiquei até mais animada. Nossa. Vamos, querida, pra última, vamos. Última rodada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, cinco? Seis. Seis. Droga. Gente, nunca zoem a priminha de vocês. Isso é tinta. Vai, agora joga. Essa tinta fede. Caiu? Não. Não caiu nada. Nossa, essa tinta fede muito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis. Um corante de novo. Minha verde limão. Chateei, Du. Nada a declarar. Agora? Terminou. A gente só pode misturar e depois botar as vendas de novo pra ativar, né? Sim, e eu acho que a minha vai ficar um verde meio, não sei, um marrom. Põe a venda. Mistura. Não. Gente, eu sujei a venda de azul. Vou sujar a minha toda de azul. Pode pegar o ativador pra misturar? Pode, peraí que eu vou te dar. Como é que caiu aí? Isso. Eu acho que o meu vai estragar. Porca. Gente, ninguém pegou cola branca. Verdade. Gente, eu nem sei se tá misturado. Por isso. Gente, ficou só meu olho e a venda caiu. Sem querer. Daí o ativador? Eu não sei se tá pegando ponto. Nada. Tá pegando ponto. Breca ativador. Será que eu pinguei o ativador aqui dentro? Então, nem eu tô sabendo. Ah, tá ficando gracinho, então pinguei. Sacola demora pra ativar dura. Olha, agora meu slime tá ficando mais grossinho. Eu acho que é porque você colocou um pouco menos de bicarbonato do que devia no ativador. Eu vou partir pra mão. Nossa, já. Já. Tô na mão. Acho que eu tô fazendo besteira. Então, já tá pronta. Então, na mesa. E a sua? Cola. Deixa eu te ajudar. Fazer com o filhinho. Não sei se eu posso. Agora mistura. Gente, eu tô com medo.
Gente, aqui no Rio tá muito calor e ficar com essa venda tá muito difícil, né, Ká? Aham. Uhum. Emília, a gente tá morrendo de calor. Nossa, a minha, eu acho que tá com muito ativador, Duda. A minha também, ó. Pronto, tia, a minha tá ativada. A minha também. Também? Então, peraí que eu vou limpar pra vocês poderem fazer os... Não, não tira. Não vou tirar, tô fazendo o olho. Galerinha, então, agora a gente vai tirar a venda. Não vai tirar a venda agora, não. Não? Você vai dar um nome pra sua slime. Qual cor você acha que a sua slime está? Ó, ela tinha verde, bastante verde, e tinha azul. Por aí ficaria verde água. Depois veio rosa. Então eu acho que ficou um verde cocô. Por isso, o nome dela será Mata Poluída. E você, Camila? Eu não faço ideia que cor tá a minha, mas como quando mistura todas as cores, tá marrom, então a minha vai ser lama. Então pode abrir? Não. Cadê, Dudinha? Como você acha que tá a sua textura? A minha textura, porque eu não peguei cola branca. Essa cola aí, Camila, a gente não gostou muito dela, pura assim. Ela deixa molenga. Ela deixa meio jiggly, meio estranha, assim. Ela tá dura e ao mesmo tempo mole. Eu não gostei muito de fazer slime só com ela, com essa cola. Mas tá, né? Foi o que a gente ganhou. Então, faz a apresentação da sua slime. De olhos vendados. De olhos vendados. Gente, essa é a minha slime. Ela é elástica. Ela faz bubble pop. Ela faz um pouquinho de clique. Ela é muito linda, eu acho. Não, ela não é linda, porque o nome dela é Mata Poluída. Então, esse é o nome da minha slime, Mata Poluída, e eu acho que ela tá bem ruim. Na verdade, ela está, a textura dela está bem ruim, mas a cor eu acho que tá pior ainda. Então, agora deu seu propaganda. Gente, essa aqui é a lama. Eu disse lama porque lama é uma coisa ruim e é o que a minha slime está. E provavelmente ela tá marrom. Mas olha, ela não tá esticando, nem fazendo nada, nem clique. Ah, um pouquinho. Um pouquinho só. Mas ela não tá fazendo nada e a textura dela é muito estranha. A gente não gostou de fazer slime só com a cola. Porque ela parece que tá molenga, aí depois ela tá dura, sei lá, é muito estranho. Ó, quando a gente fica assim, ela tá molinha, parece uma slime perfeita, ó. Aí quando a gente vai esticar ela, ela se racha toda. E não é porque a gente botou muito ativador, porque... Eu acho que é a cola mesmo. Eu mexi bastante, o bicarbonato já tá todo dissolvido, ó, e tá assim mesmo. E quando você dissolve o bicarbonato indo mexendo assim, a slime continua elástica e tal. Então pode tirar a venda pra ver se vocês acertaram. Ai, ficou uma bosta. A minha não ficou tão... Camila, olha só! Era pra ser Incrível Hulk o nome da minha slime. Camila, só ficou... Ai, gente, a da Camila ficou muito linda. A minha ficou... O que vocês acharam da slime depois que tirou a venda? Eu achei... O da Duda tá caindo purpurina e da minha tá soltando muito corante. Jesus, eu fiquei chocada. A minha mão também tá verde, ó. Gente, minha blusa nova. E o que vocês acharam de fazer os slime vendados? É muito agoniante. É muito ruim, porque você não sabe o que tá virando a sua slime. Tipo, você não tem... A pior parte noção. É a hora de misturar. Verdade. Antes de acabar o vídeo, eu vou mandar os beijos. Primeiro beijo vai para a Vitória Stephanie. E eu quero mandar um beijão para você, muito especial. E agradecer pelo carinho que você deixou no seu comentário. Um super beijo meu e de toda a família Ferrou. Beijo. O próximo beijo vai para o Mundo da Maria Fofinho Unicórnio. Um beijo, Maria. E de toda a família Ferrão também. Beijo, Maria. O próximo beijo vai para o Zangão, Ale Gomes da Rocha. Beijo, Ale. Um beijo. O próximo beijo é para Camila Ribas. Um beijo, Camila. Um beijo. O próximo beijo vai para a Ana Letícia. Viu, Ana? Leite anotado, você está aparecendo aqui no canal. Um beijo.
Um beijo, Ana. Galerinha, e não fiquem tristes se eu não notar vocês, porque é muito comentário e não tem como eu responder todos. Eu tento, mas, gente, é muito comentário mesmo e não dá. Então, por isso, porque hoje eu posso não estar respondendo vocês, mas amanhã talvez eu responda. Então, não se esquece de se inscrever no canal e deixar no comentário hashtag sou uma abelhinha ou hashtag sou um zangão, que no final do próximo vídeo eu vou mandar beijo. Então é isso, gente. Beijo e tchau. Até o próximo vídeo.